Eu estou muito honrado em conhecer... Daqui, pode ficar à vontade. Isso daí, o que é? É um poleiro de madeira imbuída de mana. E eu soube que os Pixie Dragons só pousam nesse tipo. Eles gostam de cadeiras. É uma informação muito valiosa. Pro senhor um chá. E pra você, néctar com infusão de mana. Ai, os documentos da Biblioteca Real dizem que a sua dieta consiste em mana e néctar. Qual é o problema dele? Aliás, onde está o Earth Dragon? O senhor mandou entregá-lo aqui mais tarde. Não, senhor. Ele tá na minha caixa de itens. Entendi. Então, nesse caso, vamos até o galpão começar agora mesmo.